Olá pessoal, hoje vamos fazer aqui mais um vídeo de unboxing e hoje é os CDs que eu comprei na Shopee do Joji, algumas semanas atrás, acho que faz um mês já, que eu comprei o Nectar e dessa vez eu busquei comprar já os outros dois dele, que seria o primeiro e o terceiro álbum. Isto é, né? Que ele tem um EP também, mas aqui eu tô falando dos CDs mesmo. E alguns duvidaram até do Nectar, que achar, porque eu disse assim, ah, muitos não quiseram comprar porque achava que não era original, mas aquele CD era assim, original. E aqui, gente, ó, que é o Ballads One, e aqui é o Smithereens, que ele lançou ano passado e foi até o tema do meu aniversário. Vamos abrir primeiro Ballads One, né? Pela ordem. Ó. Vamos abrir aqui. Eu gosto muito das músicas do Joji, acho que ele é um bom compositor e também um bom artista. Acho que em breve ele vai estar no Brasil. Acho que a carreira dele ainda vai upar muito. Deixa eu ver se eu tiro aqui, eu quero tirar pelo lado. Gente, ele não tá desfocado, é porque o CD é assim mesmo, sabe? E aqui. As faixas. Ó. Aqui o CD. E por dentro. Só é isso mesmo, gente, de encarte. E o nome do Ballads One. Esse daqui eu não gosto muito desse álbum, eu gosto mais do segundo, né? Que é o Nectar. Acho que o Nectar é o que mais me marcou. Ainda mais porque foi o primeiro álbum do Joji que eu ouvi, então. Acho que é a primeira impressão que fica, né, gente? Sim, gente, pra comprovar que é original, aqui é o. Aqui diz aqui, o I é. Para um CD ser original, ele tem que ter um código chamado IFPI. E o IFPI desse daqui é LB46. Tá bom? Ele tá bem aqui. Porque não dá pra ver muito bem. Por causa do celular mesmo. Agora vamos ver o Smithereens, que é o terceiro álbum dele. E esse álbum aqui ele é mais completinho, ele tem mais encarte. Vamos lá então. Só preciso encontrar
Eu gosto de abrir aqui do lado. Acho que agora vai. Ah, é. Só, gente. Ó. CD bem estilo antigo mesmo. Original, tá? Agora vamos ver o encarte, que o encarte é bem grosso. Nossa, que encarte! Nossa, gente, muitas páginas. O nome do álbum. Eu também gostaria de comprar um dia, se der certo, a fita cassete desse álbum, mas eu ainda não encontrei na Shopee e só tem mesmo fanmade e eu não dou muito valor a fanmade, sabe? Eu tenho medo de comprar e me decepcionar, porque eu já ouvi relatos de que algumas gravações de fitas cassete não ficaram muito boas, sabe? Quando pediram. E não é barato, é um fanmade, é quase o preço do original e às vezes até passa. Gosto muito dessa música, Yukon Interlúdio. E I'm Freestyle, a última canção. E aqui, Smashwords. Aqui está até marcado, mas tudo bem. Não tenho besteira quanto a isso. Será que eu consigo colocar aqui de volta? Acho que depois eu coloco, não vou conseguir. E é isso, pessoal. Obrigado por assistir mais um vídeo. E se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos. E dê um joinha aí, que ajuda muito ao crescimento do canal, tá bom? Valeu!